Diak Maluksira Turmai itaba kompanya previsão tempo husi mundu ba loron abang nien nebe RTTL recolhe husi direção nacional meteorologia e geofísica Timor Leste tambane itaba kompanya mutuk de duhamine belun ersilia reko. Ya ouvintes no telespectadores RTTL filehika so hau ersilia regu ho previsão do tempo ba loron abang nien husi rai larang nomos iha rai liur. I tambane ane sampai bain hau konvide itabot sira itaba kompanya dala ulu husi Jakarta. Amanhã em Jakarta, com condição de tempo calor antaca, com a temperatura mínimo 24, temperatura máximo 27 graus Celsius. Amanhã em Bali, com condição de tempo se udang, com a temperatura mínimo 20, temperatura máximo 27 graus Celsius. Enquanto em Seul, amanhã com condição de tempo se na Roma, com a temperatura mínimo menos 10, temperatura máximo 0 graus Celsius. E a Tóquio, amanhã com condição de tempo se na Roma, com a temperatura mínimo 0, temperatura máximo 6 graus Celsius. E a Pequim, aba no condição tempo na Roma, com a temperatura mínimo menos 4, temperatura máximo 6 graus Celsius. De a turma Itahakat Baia Singapura, aba em Singapura, com condição tempo na Roma, com a temperatura mínimo 23, temperatura máximo 29 graus Celsius. Enquanto em Londres, aba no condição tempo calor antaca, com a temperatura mínimo 4, temperatura máximo 10 graus Celsius. E a Lisboa, aba no condição tempo calor antaca, com a temperatura mínimo 12, temperatura máximo 15 graus Celsius. Enquanto em São Paulo, há uma condição tempo sem a Roma, com a temperatura mínimo 19, temperatura máximo 26 graus Celsius. E tarefa em Luanda, há uma condição tempo calor antaca, se acompanha o loro matansai, com a temperatura mínimo 24, temperatura máximo 32 graus Celsius. De acordo com a Itaca de Maputo, Abang e Maputo, com condição de tempo sem na Roma, com a temperatura mínimo 20, temperatura máximo 30 graus Celsius. Enquanto em Nova York, Abang com condição de tempo calor antaca, com a temperatura mínimo menos 5, temperatura máximo menos 2 graus Celsius. E tarefa para Sydney, Abang com condição de tempo sem udang, com a temperatura mínimo 19. Temperatura máximo 23 graus Celsius. Turma tarefa libai Darwin, abang Darwin com condição tempo se udang, com a temperatura mínimo 26, temperatura máximo 30 graus Celsius. Diag Malusira e Denema previsão no tempo husirai liur. Turma itahakati rai larang iha capital Dili. Abang Dili, com condição tempo calor antaca, se acompanha loro matansai, com a temperatura mínimo 27, temperatura máximo 31 graus Celsius. Condição anin, com velocidade fraco, husi 17 até 25 km por hora. Condição laloran, as husi 0.6 até 1.0 metro. Dia telespectadores televisão Timor-Leste e da Nemaka, previsão do tempo vai de São Abang de Nian, nebe e tofoi na companhia Hamutuk. E a Nessam Baibain, da Dush Nebe, a mi partilha vai tebot Sira, RTTL, Serviço Hamutuk ou Direção Nacional Meteorologia Geofísica Timor-Leste Nian. Tirumai, ao entrega ricas, ba iha Estúdio Central.